Fala galerinha do canal, beleza? Juninho Celestino aqui para mais um vídeo. Hoje vamos sair pela primeira vez com a picape pra rua, para vocês verem como que ela se comporta na rua. Lembrando que ela está na injeção original. Para quem tá chegando agora no canal, já se inscreva, ativa o sininho de notificação para você não perder nenhum conteúdo. Vamos que vamos. E depois que a gente fazer o rolê, eu vou parar e vou mostrar para vocês o motor. Tá mostrando para vocês, beleza? Então vai acompanhando o vídeo. Tamo junto, já deixa o like e bora! É, galera, já saímos para as ruas. Com a picape, se liga, tá totalmente sem acerto. Não vou falar muito no vídeo não, que a hora que eu parar eu falo pra vocês, beleza? Pegou no quebra-mola, hein? Eita, nós! Vamos que vamos. Tem muita coisa pra fazer nela ainda, mas já estamos no primeiro rolezinho com ela, né? Pegou? Eita, nós! É foda, hein? Tá filmando e tá... Viram o flutter aí? Caramba! Não vamos acelerar muito, né? Tá na injeção original, né, galera? Aquele naipe. Então vai acompanhando. Vou fazer o retorninho ali, né? Vai voltar. Acho que não tá vindo nada de pressão, deixei no mínimo, tá ligado? Mas é isso aí. Vamos voltar aqui, ó. Voltar, vamos ver se dá pra vocês escutar o flutter. Aí. Bora. Vamos ver se vai fazer. Ó. Escutaram ou não? Escutaram, né? Muito massa, né, galera? Vou parar ali e vou mostrar pra vocês o carro. Vou mostrar passo a passo aí pra vocês. Aquele primeiro rolezinho que a gente saiu. Beleza? Então vamos que vamos. Então, galera, acabamos de dar uma parada aqui. Parei na sombra aqui num lugar mais calmo pra gente poder trocar uma ideia. Certo? Então, aquele primeiro rolezão da UP. Aí. Você tá maluco? Aquele primeiro rolê com ela na rua. E não tá acertada, mas tá aí, galera. O novo setup de roda que a gente colocou nela. A gente preferiu colocar uma roda exclusiva nela. Uma roda assim, vai ficar com uma cor diferenciada. E as rodas também. Vocês sabem que eu sou amante de roda 16. Gosto demais. E tá aí, mano, aquele projetinho que vocês estão acompanhando. Olha essa frente aqui, rapaziada. Olha essa frente aqui. Cê tá maluco? Olha. Chave demais, né, rapaziada? Aí. Vocês escutaram o barulhinho do flutter, né? Eu vou tentar abrir o capô aqui, vou mostrar pra vocês como é que tá. Ó, tá tudo desmontado aqui dentro, tá uma beleza. Olha lá, abrimos, vou desligar ela. Engatamos a braba. Vamos abrir aqui o capô. Quero mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês como é que tá aqui, ó, o andamento da bicha. Então... Tamo aqui. Nossa, agora deu de passar carro na rua agora. Tava de boa. Mas tá aí, configuração. Ó.
Você tá maluco. A gente, pra quem tá chegando agora no canal, já se inscreva, ativa o sininho de notificação pra você não perder nenhum conteúdo. E devagarzinho a gente veio montando ela, a gente fez a pressurização, coletor de admissão em preto texturizado, certo? A gente colocou as borrachas aí tudo de performance, colocamos o cano de 2,5 polegadas para o intercooler, que é a mesma medida da boca ali. A gente também colocou radiador de óleo nela, certo? Para poder gerar um pouco mais o óleo. Mais para frente eu vou desmontar tudo ela de novo, para a gente poder fazer esse esquema aqui, galera. Da pressurização aqui do coletor de escape, que a gente vai pintar ele para dar aquele talento, para ficar bem top mesmo. E estamos mexendo ainda, galera, estamos mexendo. Tá na suspensão a ar de 0,5 polegada, né? Depois eu mostro para vocês a suspensão aí. Na traseira tá fixa ainda. Tem galera que pede para mim mostrar como que foi feito, mas ali foi feito só a modificação, passado o jumelo por baixo e passado feixe de mola por baixo, e o jumelinho ali foi modificado, ficou menorzinho, tá? Para poder baixar, ficar dessa altura aí. Então, ficou bacana, a traseira ficou confortável. A gente colocou amortecedor de Fuca também, ficou bastante bacana. E a interna que tá, tipo assim, semi-montada, que tem bastante coisa que tem que montar, mas tá indo. Mano, eu sei que é foda, galera, porque é muito gasto isso daqui. Pra quem mexe com carro turbo sabe o que eu tô falando, é muito gasto. E pretendo fazer várias coisas nela. A gente, tipo assim, como chegou agora, eu vou pôr as borrachinhas daqui, ó, entendeu? Eu vou montar todos os negócios originalzinho, tá vendo? Ó, tem essa borrachinha aqui, aí não vai pôr a outra aqui do lado, a gente vai pôr as borrachinhas daqui, ó, pra controlar, pra nivelar o capô tudo certinho. E estamos aí dando aquele trato. Fizemos a linha de combustível também, né, do dosador, a gente mudou, vou colocar o reservatório de água. Então a gente vai ter que vir montando, né, tudo o processinho aí, devagarzinho, pra ficar bom. Mas tá aí o carro, vou tentar mostrar pra vocês aqui, baixar aqui e tentar mostrar pra vocês. Porque se deixar o capô aberto é perigoso, hein? Vamos ver se fecha. Aí, aqui ó, vamos ver se tá com ar. Controlinho de meia, aqui ó. Tá vendo? Suspensão de 0,5 polegada. Não tem nada cortado o carro, tá tudo originalzinho. E é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Foi mais mesmo um videozinho mostrando pra vocês aquele rolezinho, pra vocês escutar o Flutter. Mano, esse bagulho do Flutter, mano, que bagulho massa. A gente vai fazer a pressurização certa ali, puxando, deixando com o intake ali, pra ficar bacana. Mas é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Já deixa o like, se inscreva no canal. Comenta aí o que você achou. Dê dicas também, se tiver. Dê dicas, deixa a dica aí nos comentários aí. Beleza? E quiser seguir a gente no Instagram, primeiro link da descrição, já dá aquela fortalecida. Fechou? Então é isso aí, galera. Tamo junto. E é nóis e fui!